Oi, segura a porta aí só um minutinho, por favor. Aí. Segura a porta, por favor, pra gente. Só um instantinho, por favor. Só um minutinho que eu vou pegar as flores. Pegar a coroa ali, a gente já volta, tá? Só mais um minutinho. Só um instante. Só um minuto. Aí, devagar, vem devagar. Aí. É rapidinho, tá? Vou encaixar ele ali. Isso. Ok, só um minutinho pegar as flores aqui. Um minutinho. Só um minuto. Aperta o botão, tem um botão aí pra segurar a porta. Devagar. Aí. Aí, devagar, vai. Aí. Vai. Aí. Só um minutinho, encaixa lá. Aí. Aí. Só um minutinho que eu vou pegar as flores. Aperta aqui, só segura o botão. Aperta o botão aí. Só um minutinho, por favor. Só um instante. Aperta o botão aí pra segurar a porta. Não, aperta isso. Só um minutinho, tá? Aí, devagar. Vem devagar. Aí. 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 É rapidinho. Vamos lá, pessoal. Só um minutinho, eu vou pegar as flores. Só mais um segundinho.
Opa, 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 passador! Já foi. Fechou aqui. Segura a porta, por favor, senhor. Aí, por favor. Segura, continua segurando, isso. Só um minutinho que eu vou pegar a coroa. Só um minutinho, tá? Pega embaixo. Pega embaixo. Só um instante. Só um minuto, só um minuto. Só um minutinho, eu vou pegar a coroa. Só um instantinho. Ok, ok. Oh, só um minuto. Calma, o que aconteceu aí? Quem que abriu o caixão? Ele abriu o caixão. Ele tá morto. Ele morto, ele que abriu o caixão. Por que você acha que ele não tá morto? Tá morto, aqui, rapaz. Encosta lá nele. Quem? Encosta lá nele. Tá morto. Não sai daqui. Não sai daqui. Não, calma. Imagina, tá morto. Não. Só me explica uma coisa. Por que é que você... Boa tarde.